as famílias têm se disseminado. E a gente está fazendo justamente o contrário hoje. Né? A gente está se encontrando, contrariando, entendeu? Estatística de cientista que diz que a proporção que a internet anda, as famílias vão se afastando, ficando só no computador. É, os individualistas. Você não vê o povo, eu falo das capitais, né? Antes, não tem mais o povo sentando na rua, conversando com o outro. Não tem mais o garoto jogando bola na rua. Eu chegava da escola, tirava os livros na casa, eu estava na pelada, no meio da rua, jogando e tal. Hoje não vê, hoje vê esse menino 10 anos com colesterol alto, fica só lá. Colesterol alto. Não joga bola. Preocupado, com psicológico, né? E antigamente a sua menina estava assim, tá, aqui, quando está envolvido, com que não presta com as drogas. É verdade, é verdade. É, pois é, não tá aí. Aí me deu um fulano, deve estar ainda lá naquela. Aí procurei, era realmente. Mas o que acontece? Ele falando, sempre na época, sempre grosso. Não, porque existia aquele negócio. A base familiar, tinha essa reunião, tinha lá, tudo certo. Se preocupava com isso. Hoje o menino cresceu sozinho, cara, criado pela TV. Eu mexi com droga até essa da minha vida, eu fui enganado, eu queria tocar e tal.